Começando mais um vídeo aqui no canal com essa cara destruída de quem acordou agora. Mas, gente, é que eu decidi acordar um pouquinho mais cedo hoje pra começar esse vlog pra vocês, que finalmente hoje teremos cooktop. Então daqui a pouco os caras vêm instalar aqui o cooktop pra gente. Eu quero ficar pronta pra conseguir filmar uns takezinhos pra vocês. Então eu decidi acordar mais cedo, vou lavar meu cabelo agora, vou ver se eu consigo lavar antes deles chegarem. E vou tomar o café da manhã, porque ontem eu jantei super cedo, então acordei com muita fome. E é isso, gente. Vamos ver o que, que tem de café da manhã pra eu poder reagir aqui, que tá difícil. Ultimamente eu estou amando de café da manhã comer alguma fruta. E ó, hoje eu escolhi comer uma manga assim picadinha, eu piquei ela. E eu vou fazer uma calda de whey, que o nosso whey é de coco. Então uma calda dele fica uma delícia, gente. Aí eu misturo ele, dissolvo ele com um pouquinho de água, um pouquinho de leite, jogo por cima da manga, e daí eu jogo algumas castanhas de caju por cima, semente de abóbora, fica uma delícia, super saudável. E é isso, meu café da manhã. Sério, é muito gostoso, eu estou amando. Lembra da kombucha que eu falei pra vocês que a gente tá tomando de manhã? Ó, essa aqui é de hibisco. Hibisco com frutas vermelhas. É uma delícia, e zero açúcar, gente. Muito, muito gostosa mesmo. Sério, tô amando tomar de manhã em jejum. Assim a pasta de amendoim com whey e um pouquinho de leite. Agora é só misturar tudo e jogar as castanhas por cima. Fica uma delícia. Daí eu faço essa caldinha no lugar do iogurte. Como eu não tenho iogurte aqui, daí eu essa caldinha aqui fica melhor ainda. Eu já fiz com o iogurte natural. Fica bom também, mas eu prefiro a caldinha. Meu café da manhã está pronto. Joguei uma semente de abóbora por cima e algumas castanhas. Ficou delicioso. Já lavei meu cabelo, o pessoal já tá quase chegando pra cortar essa pedra aqui pra pôr o nosso cooktop. Eu não tava aguentando mais de ansiedade, gente, sério. Ó, nosso cooktop é esse aqui, eu já mostrei pra vocês no vídeo das compras, que eu fiz essa compra aqui do cooktop, eu comprei pela internet. E eu vou tirar algumas coisas aqui de dentro, porque vai fazer uma sujeirada, gente, ó. Então pra não sujar tudo, eu vou tirar aqui. Já tirei tudo dessa parte aqui, gente, do armário. E a outra parte que está as panelas, eu não vou precisar tirar. Porque o cooktop só vai ficar deste lado aqui mesmo. Então ele não vai pegar a parte do meio do armário. Gente, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês aqui. Olha só essa sujeira. Mas é normal, tá? Ó, o cooktop tá aqui cheio de poeira. Que essa garrafinha é que o moço tava jogando água aqui pra poder tirar essa pedra, né? Daí tem que ficar jogando água. Mas olha a sujeira! E ó, aqui tá tudo bem pra limpar, porque é piso, né? Então aqui tá tudo bem, mas a parede eu não sei se eu vou conseguir limpar, porque aqui não é aquela parede que você pode lavar de tinta impermeável, tipo essas tintas aí. Então tô com medo de sair a cor da parede. Eu acho que a gente vai ter que passar uma demão de tinta aqui, qualquer coisa. Eu acho que sim, porque jogou muito. É como se fosse uma laminha aqui, porque jogou água, né? Pra não fazer o pó. Cimento. É um cimento. Então sujou bastante aqui. Aqui também na parede. Mas é normal. Eu sei que isso aqui é normal. E, gente, ele é muito, muito bom no que faz. Olha só. Ficou muito bom.
E aqui, ó, foi o limite do cooktop. Lembra que eu falei pra vocês que tinha que ser um cooktop de duas bocas, senão não ia caber? Então, gente, ó, pra vocês verem, ó. Cortou bem aqui do ladinho, então aqui não tinha espaço pra cooktop de quatro bocas e nem de três bocas mesmo. Então, aqui ficou perfeito. Eu vou limpar tudo aqui e quem vai encaixar o cooktop é o cara do gás que vai vir. Então, daí ele vai encaixar, vai dar tudo direitinho. Mas, enquanto isso, eu vou dar uma encaixada aqui pra mostrar pra vocês. Estamos molhando muito a madeira, mas vai ter que molhar, gente, porque senão não vai limpar. Então, tô encharcando ela, eu sei que não pode, mas depois a gente coloca o ventilador aqui dentro, né, amor? É, passa um paninho pra poder secar. Depois tem o ventilador. Mas tô com muito medo de estragar, mas acho que nem estraga, não. Esse armário, ele não tem cara que ele é ruim, não, né? Mas, então é isso. Tô tendo que jogar muita água. Caiu muito pó aí dentro. Caiu muito pó, gente. É cimento na parede. Até que a gente tá conseguindo tirar, mas ó, aqui dentro... tirou mais já. É, mas aqui dentro, nos cantinhos, tá horrível pra sair. Limpamos, tiramos tudo do cantinho, ó. Tivemos que jogar água, mas valeu a pena, viu? Deu um trabalhão e tanto, mas valeu a pena. Agora eu vou deixar um pouquinho o ventilador aqui dentro, ó, virado pra cá, pra secar. Porque tá bem sequinho, sabe? Mas eu tava falando pro amor que possa ser que naqueles cantinhos ali ele fique molhado e vai que a madeira estufa, né? Então eu tô com medo. Mas, ó, gente, tá tudo certo aqui. O cooktop vai ficar ali. É, o moço, quando abrir, quando encanar o gás, ele vai ter que abrir um furo ali dentro, mas eu mostro pra vocês depois. Provavelmente eles vêm hoje, né? A gente tá aguardando ele passar aqui pra ver se tem horário. E, gente, agora vamos ver como é que o cooktop vai ficar aqui. Mas, ó, já limpamos tudo, graças a Deus. A parede ali, ó, saiu também. Ficou um pouquinho manchado. A gente tava pensando... É, na verdade, a gente tá pensando colocar papel de parede ali, né? Isso. Alguma coisa impermeável, porque como o fogão vai ficar aqui, como o cooktop vai ficar aqui, então, quando a gente estiver fazendo comida, alguma coisa assim, tipo, refogada, é perigoso respingar, né? Ali. Então, daí a gente vai ver o que que faz nessa parede. Porque essa aqui tem piso, mas aqui não, ó. Enfim, tem que ser uma coisa bem clean pra poder não ficar tão estranho. Mas é isso, gente. Tô muito feliz, muito, muito feliz mesmo. Espero que dê certo montar o cooktop hoje. Encanar, na verdade, né, o gás. Ficou muito bom, né, amor? Muito bom. Sério, tô muito feliz, gente. Eu não acredito que eu vou ter agora um fogão nessa casa. Amor, vai encaixar o cooktop ali, só pra gente matar a curiosidade pra ver como vai ficar. Porque quem vai colocar o cooktop mesmo e instalar vai ser os caras do gás que vem instalar o gás aqui. Então tem uma fitinha que passa aqui embaixo, ó, entre a pia e o cooktop, pra poder vedar bem direitinho. Olha só, gente, ficou lindo! Estamos tendo uma DR, porque o Mo tá querendo colocar o armário, ó, aqui fica a geladeira, gente. Ali vai ficar o cooktop. Não, olha isso, não vai ficar bem mais bonito aqui? Ah, eu não acho, eu acho que no outro canto. E sobrar aquele espaço, o Mo quer que coloca nesse espaço e sobra aquele da geladeira. Eu acho, porque daí ó, a gente poderia colocar o filtro ali naquela tomada, entendeu? Mas o filtro é pequenininho, Mo, ele vai ficar aqui embaixo, ó, vai ficar bem cheinho. Se colocar aqui, esse negócio aqui fica bem na cabeça da gente, ó. Pelo amor de Deus, ajuda a gente. Ah, que lado vocês acham que fica melhor? Comenta aí, lado da geladeira ou lado do cooktop? Vocês vão ser o voto final, tá? Vai desempatar aqui. Vai desempatar, porque realmente... Meu voto é na geladeira e o do meu bebezinho é do lado do cooktop. Isso. Gente, ajuda a gente, tá? Pelo amor de Deus. Eu fiquei aqui limpando o chão e o amor já tá chegando, ó. Foi comprar comida pra gente, porque hoje não tem como... cozinhar, né, amor? Eu trouxe uma coisinha pra você. Quando ele fala que trouxe alguma coisa, eu já fico preocupada, porque ele sabe que eu sempre fico feliz quando ele traz doce. Aprendam a como agradar a esposa. Bom, pra quem gosta de doce, né? Tipo, sou apaixonada por doce, então... Às vezes você sabe qual a comida que sua mulher mais gosta. É. E depois você começa a agradar. Dicas matrimoniais. Tô falando que esse canal aqui não é só pra meninas? É pra homens também, ó. Aprende com o mozão aí. Ai, meu Deus. Mas enfim, gente. O que, que você comprou, amor? Olha só. Mentira. Esse mousse de maracujá do jeitinho que você gosta. Que delícia, bebê. Caga. Gente, tem um restaurante aqui em casa do lado. Nossa, que delícia.
Que é tipo uma churrascaria, né, amor? Isso. E a gente já pegou almoço lá. Eu acho que você tem no outro vlog aí da organização. Acho que umas duas, três vezes, muito né? Muito bom lá. É uma delícia. A gente só pegou carne mesmo. Tem um queijinho aqui. E um pãozinho de alho. Pãozinho de alho. E aí a gente vai fazer um arroz aqui. E uma saladinha. E uma saladinha. É e mais aí, rápido. A carne não tem como fazer aqui. E é isso. Olha que prato mais bonito, gente. Queijinho com alho, pão de alho, carne. E eu fiz uma saladinha e tinha um pouquinho de brócolis ali na geladeira. Então, eu coloquei aqui também. E uma Pepsi Zero pra acompanhar. Ai, gente, ó, o nabo. A gente tá amando comer nabo na salada e refogado. Então, esse vai ser o almocinho de hoje. Eu amo que eu faço dieta, porque, ó, eu só como a metade do queijo, das coisas que engordam. E metade vem pra mim. Daí ele ama. Se ele pudesse, ele me deixava de dieta o tempo todo, gente. E lá no fundo, ó, a deusa da Nicole Prazeres. Bateu a leseira aqui pós-almoço. Estamos decidindo, gente, deitados aqui, decidindo se a gente vai ou não treinar. O bom é que a academia hoje ela é aberta até 5 horas da tarde, então... É, essa academia que a gente tá, ela fica aberta aos sábados até as 5 horas. Eu acho que domingo, feriado, que ela fecha às 2, né? Duas, às 4, uma coisa assim. As duas. As duas, né? Uhum. E é isso, gente. Ó, o corpo tá falando, não vai, fica deitada, dorme um pouquinho. Tá aquele tempinho gostoso lá fora, sabe? Parece que vai dar uma chuvinha. A gente sabe que a gente tem que ir. Então, eu acho que eu vou levantar aqui, vou colocar o meu cropped e reagir. Vou ver, gente, se eu consigo. Hoje eu teria que treinar posterior e glúteo. É um treino bem puxado, sabe? Mas enfim, a gente atualiza vocês daqui a pouco. Reagimos, a gente não dormiu, então a gente só deitou pra descansar um pouquinho mesmo. Aí eu falei, não, vamos levantar, vamos treinar. Depois a gente dorme mais cedo, qualquer coisa. Então por mais que a gente tá cansadinhos, mas eu quero treinar, gente. Porque a semana, a gente foi a semana toda treinar. Então logo hoje que vai cair um treino de pernas, que eu gosto muito de treinar no sábado, que é a academia mais vazia. Eu acho que eu treino mais concentrada. Aí eu falei, vamos, por favor. Então estamos indo lá. E ó, tô indo com essa blusa aqui, com esse cropped da Los Angeles, que ele é o da Shein, que eu comprei. E tem link, tá, no vídeo, vou deixar o card passando aí em cima, se vocês quiserem dar uma olhada. E tô indo com essa leg aqui, da Adidas. Gente, essa leg é muito boa pra treinar a perna, e essa leg eu não me lembro onde foi que eu comprei, não me lembro mesmo. E é isso, hoje eu vou treinar glúteo e posterior. É, se der, eu filmo um takezinho pra vocês. Se não, nem que seja uma fotinha e eu tiro lá pra postar no Instagram. Agora eu vou tomar minha creatina, eu já tomei o meu whey, só que eu esqueci de mostrar. Obrigada, mozão. De nada. Eu esqueci de mostrar pra vocês, eu tomei o whey com leite e eu comi um pouquinho de sucrilhos também, porque hoje o treino foi de pernas, então eu sempre gosto de comer um carbo assim, sabe, depois do treino. Enfim, gente, o treino foi muito bom, como sempre os treinos de sábado são bons, né? Porque a gente sempre vai em cima da hora e o que que acontece? A gente treina rápido, então se torna um treino muito intenso. Eu filmei aí alguns takes pra vocês, não filmei o treino todo, mas é isso, vou tomar agora a minha creatina, essa aqui que a gente comprou de uva, mas gente, a de morango é muito melhor, tá? Então fica a dica, a de morango é uma delícia, dessa marca aqui. Verdade, a de morango é mais gostosa. É mais gostosa, né? Uhum. Ela tem um gostinho de bala, e essa aqui tem um pouquinho meio que amargozinho no final, mas é gostosa também, eu gosto. Já temos cooktop instalado, já temos gás encanado também. Gente, peraí, amor, vou mostrar aqui, ó, pra vocês. Ó, o gás ficou encanado aqui nesse canto, atrás da geladeira. Daí a gente teve que afastar a geladeira, sujou um pouquinho ali de pó, porque os caras usaram a furadeira. Teve que passar, ó, por aqui por baixo do armário, ó, aquele cano ali. Então a gente tirou todas as gavetas daqui, e aí a gente já vai colocar de volta. E aí o fogão... Pra não dizer que não teve nenhum empecilho, a parte da tomada, né, que faz ligar automaticamente aqui,
vamos dizer assim, não foi colocada porque teve um probleminha com a tomada, então a gente vai ter que usar o isqueirinho, mas tudo bem, né? É, tudo bem, isso aí é... meu Deus! A chama dele é bem boa. Gente, e é bem forte. Graças a Deus, temos fogão aqui em casa, graças a Deus. Eu não estava aguentando mais aquele fogãozinho, gente, foi muito bom. Mas assim, pra quem tá acostumado a cozinhar no fogão, fogão mesmo, tava sentindo muita falta. Domingamos por aqui. Gente, olha a cara que eu apareço pra vocês. Será que eu não tenho vergonha na cara, senhor? Enfim, é com essa cara mesmo que eu acordo todos os dias. Então, gente, domingo, hoje eu acordei tarde, viu? Hoje eu superei, acordei bem tarde. O que é que temos pra hoje? Hoje vamos na feira fazer as nossas compras da semana de frutas e de legumes. Tá se tornando uma coisa que eu gosto muito de fazer, ir na feira, tá? Então eu amo comprar minhas frutas, os legumes da semana. Eu ainda não tomei café, não sei se eu vou tomar café antes de ir lá na feira. Mas o Mo já tá ali fazendo picles e ele falou que quer mostrar pra vocês a receita. É, que ele tinha prometido no outro vlog que ele tinha comprado, acho que até os pepinos na feira, né? Que eu não sei se eu deixei aqui pra vocês, eu acho que sim. Então, eu vou passar vocês pra ele, porque ele vai explicar pra vocês aí como é que faz o picles delicioso que ele faz, gente, sério, vale a pena aprender, tá? É super fácil, dá pra vocês fazerem aí sem medo de errar, é muito fácil mesmo, eu já vi ele fazendo e assim, até eu consigo fazer. E é isso, gente, enquanto isso eu vou me trocar, vou pentear meu cabelo, porque tá só Jesus na causa e simbora pro nosso domingo. Quantos pepinos você já cortou aí? Eu acho que tem quase meio quilo de pepino aqui. Só que a gente não vai ter pote suficiente, eu acho. Eu acho que dá sim. Vou te mostrar o processo. Ó, gente, dessa vez eu cortei ele um pouco mais grossinho. Por quê? Da outra vez eu fiz lâminas finas assim. Ele vai perder a água, vai ficar muito pequenininho. Então assim fica melhor. É, já cortei aqui todos os pepinos. Coloquei aqui nesse recipiente de vidro. E aí, ó, o próximo passo agora é... A gente vai jogar o sal aqui e fazer meio que uma salmoura mesmo. Pra ele salgar, na verdade, e perder a água. Ele vai desidratar. Então a gente vai colocar sal nisso tudo aqui e deixar por 2 horas. Então, ó, vai pegando sal. Bastante mesmo, tá? Mas não fica com medo de colocar, porque depois a gente ainda vai lavar o pepino pra tirar o excesso de sal. Vai colocando bastante sal assim, ó. E mexendo. Pra eles todos ficarem bem, bem salgadinhos mesmo. E aí soltar a água. Acho que agora tá bom aqui. E depois a gente vai escorrer a água e lavar o pepino para tirar o excesso de sal e vai pro próximo passo. E enquanto o Mo tá fazendo ali a conserva, na verdade ele tá terminando, eu já coloquei um bonezinho, uma roupa. Gente, olha só como meu cabelo já cresceu. Meu cabelo tá todo para baixo da cintura praticamente. E eu não sei se eu vou cortar, mas eu acho que não. É, eu prometi para as meninas lá no salão que da próxima vez que eu for retocar minha progressiva eu iria cortar, mas eu acho que eu não vou cortar. É, se eu não deixar ele com as pontas assim finas mesmo, ele não vai crescer, gente. O que cresce é a raiz, não é as pontas. Enfim, um assunto meio aleatório aqui pra vocês, né? É só pra falar que a gente tá indo na feira agora comprar os nossos legumes, comprar as nossas frutinhas. Eu amo fazer feira aos domingos, gente. A feira daqui de domingo é muito top mesmo. Mas é muito cheia, então eu não sei se eu vou conseguir filmar pra vocês, porque realmente é lotado. Mas quem sabe hoje não vai estar mais vazio, né? Talvez a gente consiga filmar. Eu tô arrumando meu cabelo assim, ó. Eu dormi com um coque e ele ficou esse efeito. Sempre que eu durmo com um coque, ele acorda assim, bonito. Eu coloquei um boné porque tá muito, muito calor na rua. E sobre a progressiva, eu vou retocar meu cabelo na terça-feira. Eu vou ver se eu gravo um vídeo separadamente pra vocês ou então vou encaixar no vlog. Fechou? Vou mostrar o meu look todo pra vocês. Look da feira. Coloquei esse bonezinho por causa do sol. Não só do sol, é que eu gosto de usar boné mesmo. Só que dessa vez eu usei com cabelo solto. Poucas vezes eu uso com cabelo solto. Geralmente eu uso com uma trança do lado quando eu vou treinar. Coloquei essa camisetinha aqui, ó, da Brooklyn. É, eu pedi ela, acho que na Shopee. Eu amo ela, ela é bem confortável, bem fresquinha, apesar de ser preta. Coloquei esse shortinho jeans aqui. É, não reparem meu travesseiro ali atrás, a minha cama ainda tá toda bagunçada. E eu vou colocar um chinelinho nos pés. Mas é esse o meu lookinho da feira de hoje. Simbora!
estamos aqui, ó, limpando todos os morangos. A gente deixa um pouquinho de molho na água e num pinguinho de cloro. Cloro, no caso, a gente usa a cândida, né? E dá no mesmo. Se usar só umas gotinhas, não tem problema nenhum. E depois que ficar um pouquinho de tempo de molho, a gente tira, enche a água, lava bem lavadinho com água e sabão. E aí congela, gente. Compramos 3 caixinhas porque tava super barato. E ó, os morangos estão bons. Não estão ruins, não. Acho que teve um ali ainda que tava ruim. Um de 2 caixinhas. E a gente vai congelar pra fazer vitamina. É muito gostoso, principalmente uma vitamina com leite, whey, fica maravilhoso. 2 horas se passaram e o picles já tá assim, ó. Já tá bem desidratado. Aqui ainda tá com sal, então você vai enxaguar? É, tem que escorrer essa água e enxaguar. Mostra o tanto de água que tem aí. Isso aqui foi a água que soltou do pepino? Uhum. Olha o tanto de água que soltou, gente. Tá por aqui assim, ó, de água. E, ó, as nossas compras foram essas aqui, gente. Olha pra vocês verem que coisa mais linda, mais saudável. Ó, vou tá fazendo ali um frango pro almoço, que a gente passou no dia também pra poder comprar esse filézinho aqui. E aqui, ó, tá... Porque a gente não tinha frango em casa, né? Compramos 1 dúzia de banana prata. Compramos 2 melões. Esse melão aqui, gente, ele é delicioso. A carne dele é bem macia, né, amor? Ele é bem carnudo. Ele é bem docinho, pelo menos o último que a gente comprou. O que a gente comprou da semana passada não foi desse aqui, foi de outro. Mas daí a gente encontrou na feira esse aqui, a gente preferiu pegar dele porque ele é uma delícia. Peguei aqui 4 mangas pra eu fazer aquele mingauzinho de manga que eu tô fazendo. Eu até deixei a receita no Instagram, no Rios. Então, quem não me segue, vai lá seguir que eu posto bastante coisas bem útil aí pra dieta de vocês, tá? Quem faz dieta, quem não, não tem problema. Pode ir lá porque as receitinhas são maravilhosas e você pode comer porque é saudável, né? Então, ó, morango aqui, pegamos 3 caixinhas. Aqui dentro tem cloro. É, umas gotinhas, eu acho que 3 gotinhas, né, amor? Isso. A máquina começou ali a funcionar de fundo porque eu tô lavando roupa. Peguei aqui 3 mamões também. Esse aqui é o papaya. Peguei ele mais verdinho porque eu vou consumir durante a semana. Então, se eu pegasse maduro, vai estragar, gente. Ó, o mais madurinho é esse aqui, que já dá pra consumir amanhã ou depois de amanhã. Aqui tem tomate, cebola. E esse brócolis aqui, que o Mo gosta, ele ama, na verdade, gente, mais do que o outro ninja ele não gosta, mas esse aqui é uma delícia. Se você faz a carne passada e joga esse brócolis dentro, fica uma delícia. No arroz também fica legal. No arroz, né? Refogado de todo jeito, gente, esse brócolis aqui é uma delícia. E a gente come também as folhinhas dela, né? A gente aproveita, é uma delícia. E é isso, gente, foram essas aqui as comprinhas de hoje da feira. E não teve mais nada que a gente guardou na geladeira, né? Não, não. A alface tava bem feia, então eu deixei pra pegar no mercado se fazer falta na semana. Senão a gente passa essa semana sem alface. Almocinho dele de hoje, gente. Olha só esse arroz. Eu fiz ontem à noite. Aqui tem arroz, lentilha, tem ervilha, tem milho, tem cenoura e quinoa. Já aproveitei para poder colocar os legumes junto do arroz, porque ontem foi uma comida bem rápida e ficou delicioso. A gente ama. Aqui, eu acabei de fazer esse franguinho aqui grelhado no alho e azeite, né? E limão? Limão, sal e azeite só. Isso. E, gente, eu fiz essa saladinha tropical aqui, ó, pra estar uma delícia. Coloquei nabo, coloquei tomate, piquei alguns moranguinhos aqui, tem castanha de caju, e coloquei um pouquinho de coentro. Ficou bem tropical mesmo, ó, só basta vocês inventarem aí na cabeça de vocês que você consegue fazer uma salada deliciosa e bem diferente. E é isso, bom apetite pra gente. Ficou um pouco mais de 2 horas, ficou quase 3 horas aqui nessa salmoura, e ó, essa água aqui, é a água que soltou do pepino, ó. Olha o tanto. Nossa, soltou muita água, hein? Essa água sai toda dele. Agora é o seguinte. Eu vou enxaguar isso aqui em água corrente. Vou lavar bem lavadinho para tirar o excesso de sal. E aí a gente vai temperar o nosso picles. Agora numa panelinha assim, ó. A gente vai colocar 2 xícaras de vinagre. Eu tô usando aqui o vinagre de álcool. Normal mesmo. Pode ser o vinagre de maçã, o vinagre de arroz.
Só não recomendo colocar o vinagre tinto. Eu nunca fiz com vinagre tinto, mas diz que o gosto não fica muito bom, não. Agora vem o açúcar. Eu tô usando aqui o açúcar demerara. Só uma colher mesmo, não precisa mais que isso. É opcional, mas eu gosto de colocar semente de mostarda, ó. Se vocês encontrarem aí, coloca, que fica bem gostoso. O Mo não gosta muito, então eu coloco bem pouquinho. Bem pouquinho mesmo assim, doso na mão. Pimenta do reino em grãos, assim, ó. Em grãos assim, coloca um pouquinho. Pode ser a pimenta branca, pimenta calabresa. Pimenta do reino branca, tá? Se vocês quiserem. E opcional também, mas eu gosto de colocar um pouquinho, é a páprica defumada. Só um pouquinho mesmo. Agora a gente vai levar essa mistura aqui pro fogo e até ela levantar a fervura. Assim que ela começar a ferver, você coloca o picles aqui dentro, deixa fervendo por mais 2 minutos e aí desliga e deixa esfriar. E aí tá pronto, só isso. Só colocar no seu frasquinho e comer, porque fica muito bom. Agora você vai deixar aqui dentro, olha a colherzinha, o tamanho, mas é que eu tava mexendo, vai deixar aqui dentro até começar a ferver de novo, que ele abaixou um pouco a temperatura, então parou a fervura. Quando começar a ferver essa aguinha aqui, ó, você vai desligar e aí tem que deixar esfriar por conta própria mesmo, que vai soltar todos os sabores aqui no pepino, né? E aí você pega um copo assim, ó, um frasco assim, esterilizado. Esse aqui tá esterilizado já, água quente, né? E aí, só colocar seu picles, ir pra geladeira e ir consumindo. Já mostro como vai ficar pra vocês. Já tá pronto, é isso aqui. Aí, vou colocar no pote, levar pra geladeira. Quanto mais vai passando os dias, mais vai apurando o sabor, mas já tá prontinho. Ó, coloquei no potinho aqui, rendeu esse tanto e ainda sobrou, ó. Bastante na panela. Eu vou colocar em outro pote. Pra gente comer, e a conserva fica na geladeira um tempão, fica uma delícia. Como vocês sabem, a gente sempre faz hambúrguer aí e adora comer isso aqui no hambúrguer, então vai ser muito bem-vindo pra gente aí. Tô passando por aqui no dia que eu tô finalizando a edição deste vídeo, eu não poderia deixar de vir aqui agradecer a cada um de vocês que estão chegando agora no canal, se inscrevendo, comentando, curtindo. Vocês não sabem o quanto tá me motivando, gente, a gravar vídeo pra vocês. Sejam muito bem-vindos, amigos. Sem vocês eu não sou nada, este canal aqui não é nada. Então eu tô muito, muito, muito feliz. Espero muito que vocês tenham gostado deste vídeo. Beijinho no coração de vocês e até o próximo vídeo. Yeah.